Olá, pessoal. Estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa. Estamos aqui no estádio enquanto os times se preparam para entrar em campo. O público vai chegando e pouco a pouco tomando todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Já já vamos contar as últimas novidades dos times antes de a bola rolar. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Opa, o jogo já começou, hein? Os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Eu sei que vai ter aquela patriotada que vai reclamar que não pode falar tão bem do co-hermano, mas tem um jogador que eu gostaria que mesmo argentino jogasse pela seleção brasileira, é esse cara. Pois é, rivalidade à parte, né? A gente tem mais é que ser justo, né, Mauro? O cara é um líder nato, tem qualidade de sobra, disciplinado, além de tudo, ele não se afoba. É esse o jogador, Javier Zanetti, o cara que eu queria no meu time e na minha seleção. Tentou o companheiro mais adiantado. E o time consegue conter o avanço do adversário. Piqué. Luiz. Vida! A metida de bola. Mandou a bola pro ataque. Tentou a bola enfiada. A N'Golan. Vai ela pela lateral. Pra mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. O juiz não exibe o cartão. Prefere apenas a conversa. Outra boa chance de bola parada. Vidal vai mandar a bola direto para o ataque. Ronaldo tentou o passe. Será que alguém chega? E a defesa levou a melhor na jogada. Vidal. Pô, você que tá aí com o controle na mão, tá vendo esse botão aí pra chutar? Então aproveita e chuta. Só falta isso. Vieira. E ele chega bem pra acabar com o ataque. Bola enfiada entre a marcação. Agora é com o Maradona. Ele estava esperto no lance, hein? Vidal meteu pelo alto. Opa, que beleza. Na área. Salah. Tentou ali por entre os adversários. Recebeu a bola. Ele chega para fazer o corte. Jogou na frente para ver o que dá. E o time perde a bola no ataque. Zanetti está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Vem o passe. Boa bola. Gol! Inter de Milão abrindo o placar. Desse jeito não tinha como perder o gol, ficou fácil demais. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. A Inter de Milão mexeu no placar, 1 a 0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. Cada sem oportunidade. Olha a bomba! Gol! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Dois a 0 e o adversário não consegue reagir.
Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário. Porque vontade e bola eles têm. Messi é liso demais. Vai passando do jeito que dá. O cara é muito hábil. Sabe o que fazer com a bola. E se o sistema defensivo não se organizar melhor, vai dançar. Maradona! Maradona! Uma defesa espetacular! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Meu Deus! E fez outra defesa. Está bem o goleiro. A defesa está deixando tudo nas mãos do goleiro. Ele não para de trabalhar. Tentou o passe. Será que alguém chega? A metida de bola. Chutou! Recuperou a bola com categoria de novo. Messi! Que defesaça do goleiro! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Fez o simples e afastou o perigo. Vidal. Ele prefere recuar a bola. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. A vantagem é de quem tem 2-0 no primeiro tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! E a defesa levou a melhor na jogada. Toque pelo alto. Tentou achar espaço ali na ponta. Eles já recuperaram a bola. Não vão dar descanso. Ramos roubou a bola na hora certa. Messi. Olha aí, uma grande chance agora. Meu Deus, que chutaço! Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. A bola sobrou e ele marcou. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Eles estão tomando conta da defesa e do ataque. Lá vem a bomba! Defesaça do goleiro, foi bem na bola. Tem mais é que arriscar, o placar é péssimo mesmo. De repente o chute de longe entra e o jogo pode mudar, né? Saiu a bola. Agora tá sozinho, tem que decidir o que fazer. Salah. Mas até onde ele vai levar essa bola, hein? Que maravilha de jogada está acontecendo ali! E o time retoma a posse de bola rapidinho. Recuperou a bola de novo. Tentou a bola enfiada. E ele recebe em boa posição na ponta. Tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo. Defesa, ataque, cangula, mascote, torcedor sempre, enfim. Precisa marcar um pouquinho. Pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Será que ele faz?
bola enfiada entre a marcação. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Eriksen. Acabou com a festa do ataque. Essa aí foi falta. Vieira. Tentou ali por entre os adversários. Messi! O goleiro faz uma grande defesa nesta finalização. Com uma bola prensada, mas sem nenhum perigo. Assim a vida da zaga fica tranquilinha. E não apareceu ninguém ali para receber. Tá querendo chegar perto da área. Olha só que grande arrancada. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo de gol era claro. É, acabou o espaço dele. Agora é com o Maradona. Vidal ganhou a disputa de bola com autoridade. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Ronaldo tentou o passe por cobertura. E agora, a batida! O time está muito bem na defesa e não está dando a menor chance para o adversário atacar. Na Engolan, mandou ali, pela esquerda. Saiu a bola. Lateral. Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. E acaba arrumando a casa ali atrás. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Como o amigo de casa sabe, futebol é jogo coletivo. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Bola para fora. Eriksen. Zanetti. Pode arriscar daí, de longe. Eles já marcaram três vezes e tem espaço para mais. Zanetti. Fim de partida. O time conseguiu uma vitória expressiva. Eles mostraram muito mais qualidade em campo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. A Inter tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muita chance.